gosta de homem, rapaz. Thank you.
nosso pai e não sabe melhor nem chegar no pedaço. Olha a nossa língua bonita, não é nem mais aqueles bonitos. É por isso que não é tão bom ficar na boca do berimbau assim, ó. Porque aqui se alguém vai, você tá mais vulnerável. Você não tem chance de atacar. Daqui, ó. É, ó. Daqui você tá livre, ó. De ataque. Amor!